Vocês depois vão voltar com a modificação, tá? Ok? Tá preparada, hein? Raspa a cabeça. Raspa a cabeça, então vem. Entra! Obrigada. Volta lá, tá, Lu? Até daqui a pouco. Ah. Ih, vem cá, Lu! Lu! Vem cá, Flaviane. Esqueci do close de vocês primeiro. Fui querer abrir meu presente. Tem aqui. Ai, que amor, um anjinho. Vocês primeiro tem que fazer um close aqui pra mim. Segura aqui, por favor. Né? Também tinha esquecido, né? Aqui, olha aqui pra câmera 3, por favor. Fica sorrindo, dê sua melhor cara, seu melhor sorriso. Isso.
seu melhor sorriso, na boa. Ok, Lu, agora tu já pode ir pra lá. Agora vem cá, Flaviane. Olha ali pra câmera 3. Melhor sorriso. Melhor sorriso, fica olhando. Aí. Legal, vai lá, Flaviane. Agora deu. Na boa. E pra começar o nosso programa, redondinho, redondinho, a música que tá no top, que tá tocando em quase todas as rádios do Brasil, em primeiro e segundo lugar. Pois é, vamos ouvir Malícia. Primeiro beijo. Não vou desistir, não vou desistir. Nem desanimar. E aí, lindo. Sei que a vida passa. Vocês. Se a gente para de lutar. Que é estar aqui no seu programa com você e ser bem recebido por essa galera aí que liga demais, gente. É única, é única. Boa sorte pra vocês, mais sucesso na carreira de vocês e venham sempre, sempre mesmo. Com certeza, com obrigada, certeza estarei por aqui. Tchau, gente. Um recadinho para as pessoas que estão muito afim de participar do nosso programa. Eu sei que não é muito fácil, mas quando chega aqui, olha, eu vou ter sinceridade. A gente não fica pedindo pro povo, olha, alegria, levanta, não. Essa energia existe de verdade e fica com a gente até o final. Não é não? Não é? Não tô falando verdade? Na boa. Olha só, nós temos aqui, olha, todas as idades. Desde pequenininho. Adolescente, pequenininho, porque aqui não pode, mas é pra Xuxa Paz. Mas a gente tem alguns aqui que vieram ali, ó, de meio de penetra. Mas nós temos os pequenininhos de mais idade. Olha aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. E pra entrar no nosso planeta tem que tá maluco, hein? Aumenta o som e vai. Antes de você ficar íntimo assim com alguém, entrar na intimidade, como a gente tava falando desse disco aqui, antes de falar bem pertinho de alguém, tá distribuindo seus beijinhos, beijinhos, você tem que fazer, ó. Eu bem falo, pouca gente ouve, né? Eu fico falando e as pessoas não prestam atenção como é importante. Boca saudável e hálito puro é uma das coisas mais importantes. Porque é ali que você pode mostrar se você tá triste, se você tá zangado. Já pensou se você não gosta do seu hálito, não se sente bem, as pessoas chegam perto de você e fica assim. Você não gosta, sei lá, os seus dentes, você não soube cuidar e tá feio, tá não sei o que. Você já ri assim, você não demonstra que tá feliz e tudo. Então, é, né? É um baita cartão de visita você poder mostrar seus dentes numa sorriso, aquela coisa toda. Enfim. Lembrando a vocês que em seis meses a gente sempre deve dar uma visitinha no dentista, olhar se tá tudo certinho, escovar os dentes sempre depois das refeições, usar o fio dental, é muito importante. E para finalizar tudo isso, aí ó, Cepacol. Tem o Cepacol Júnior, que você já conhece, que é esse vermelhinho aí, né? Tem também o Cepacol tradicional, que é esse amarelinho. E tem o sabor de menta, que é o verdinho. O que acontece, gente? Poucas pessoas levam tão a sério isso aqui. Na boca que a gente vê tudo. Quando tá doente, as pessoas botam a língua pra fora e veem, ih, não tá legal, pela língua, por tudo. Quando uma doença vai acontecer, alguma coisa, começa a dar afta. Tudo é na boca. Se você tiver boca saudável e hálito puro, tudo começa a equilibrar, a funcionar direito. Pensa bem nisso que eu tô falando, hein? Todos vocês vão ganhar esse pequenininho aqui, ó, uma amostra grátis pra vocês experimentarem, vocês que ainda não experimentaram, pra vocês verem como é importante boca saudável e hálito puro. Cepacol, ok? É, compadre, comadre, olha só como é que tá o esqueminha aqui. Flaviane, você disse pra mim que podia fazer o que quisesse, tá certo? Tá certo, vou me reconhecer. Pois é, vai ver só, a gente vai ver lá a transformação, daqui a pouquinho a gente vê o final, né? Nós estamos na etapa já, primeira etapa, daqui a pouquinho a gente vê o resto. Ei! Que isso, cara? Que isso, cara? Que isso?
Nossa, Xuxa, eu saí da agora da Malhação, vim, tava um trânsito danado, resolvi cortar caminho e aparecer aqui. Que maravilha! Apareci, que bom! Eu tava indo pra São Paulo. Brincadeira tua, não é não? Não é, velho, tava um trânsito danado, eu falei, vou cortar caminho. Desde quando que chato, aqui. Fênix, é corta alguma coisa? Mas cortou, porque até ia sair pra lá direto pra poder, porque é um trânsito danado, você sabe por aqui, de repente... Fui parar aqui no Planeta Xuxa, que delícia! Me deu um susto! Meu coração bateu forte, falei, que isso? Tô eu falando, Andereço, tu me entra aí, cara, o coração veio parar aqui. Eu falei, e aí, aconteceu alguma coisa? Eu errei no texto, era pra eu dizer um monte de coisa, porque assim... Cara... É que de repente eu falei, vou entrar lá, dar uma passadinha pra te visitar aqui, mas que delícia, que lindo aqui! Eu nunca tinha estado aqui... Tu tá de brincadeira, não tá não? Verdade! É verdade! Como é que isso aqui vai virar corte? Não, eu vim conhecer também o sofá. Olha só que bacana o sofazinho. É o Cafofo. Vamos sentar no Cafofo? Que lindo o Cafofo. Olha só. Mas que galera animada aqui. Luiz, tu tá de brincadeira comigo, não tá, Luiz? Não é verdade. Você sabe que tá um trânsito danado. Tanto em São Paulo, aqui no Rio. Falei assim, tava atrasadão. De repente passei e falei, olha só. E dei de cara aqui. Cara, eu tava falando sobre o negócio, não deu pra entender, mas por que tu veio de moto? Tava passando de moto? Tá de brincadeira. Não, tá, justamente tô andando de moto agora por causa do trânsito. É verdade. É nada. Fala sério. É verdade. Fala sério, cara. É verdade. Tá de brincadeira. Mas gostei daqui. Tá de brincadeira. Mas olha só que galera bonita daqui, né? É um... Então fala um pouco do teu trabalho pra gente, o que você tá fazendo em Malhação. Quer dizer, continuo agora em Malhação e vou apresentar um quadro no Fausto. Ah, é? Que é o Caminhão do Faustão, que vai voltar agora. Legal. E tá super legal. Aí vou conciliar as duas coisas, continuar em Malhação, que é super gostoso, porque pega todo o público jovem, né? E tu vai passar de vez em quando aqui de moto, de bicicleta? Se você me deixar, eu passo todos os dias aqui, que é uma delícia. Vambora. Vambora. Tu não vai me derrubar, não, hein? Assim esse neguinho. Dá pra ligar aí? Vamos passear, vem cá, tô aqui. E tu vai descer a rampa lá? Mas tu vai descer ali, cara? Vai cortar caminho aqui como, compadre? Vai descer aqui não, compadre. Vai descer isso? Dá beijo. Então tá bom. Vem aqui, te visitar. Obrigadão. Obrigado. Cuidado aí, hein? Cuidado aí. Vídeo, ó, desce com cuidado, hein, cara? Que cortar caminho, coisa de doido, meu. Eu, hein? Vai, prepara. Vai. É uma massa, é uma mexidinha. Pegue o canudo, dê uma chupadinha. Tô aqui. Que legal. E vai ter coreografia. Fiquei preocupado quando ele falou que pega o canudinho. Eu falei... É, Jair, bem sentindo seus olhos, hein? Bem vivo. Thanks, fly. Atenção, gente. Estão preparados? Não. Estou perguntando se vocês estão preparadas. Chega o momento de nós entrarmos na intimidade dele. Bonitão. Ele é santista, formado em educação física, tem 1,82 m. Calma, hein, calminha, porque ele é casado. Sabia que vocês iam fazer? Ah, sabia, gente, sabia. Então, olha, gente, nós vamos invadir na intimidade dele, Oscar Magrini. Ah, bater a mulher. Né? Não, não é verdade? Que coisa, né? Mas antes da gente entrar na nossa intimidade, quer dizer, entrar na intimidade do Oscar, cadê o beijo pra ele, gente? As palmas por estar aqui no nosso programa. O auditório lindo e maravilhoso, como sempre. É o único, não. Não, e assim elas são. Tu tem apelido, Oscar? Olha, não tem nada a ver, mas meu tio, já falecido, Deus o tenha, me chamava de Zé.
Aí perguntava, Zé? O quê? José Oscar? Não, Zé, Zequinha, Zequinha, foi crescendo, crescendo. Um lado da família me chama de Zé, outro lado de Magrini, então de Oscar. Então venha, Zequinha. Com todo vontade. Agora que são elas. Mas você viu que eu tô preparada, né, Zequinha? Isso porque caso eu não responda, você me bate? Não, eu lacei, né? A gente tem que se preparar. Intimidade é intimidade, né? Vamos aguardar. Eu perguntei pra você se você gosta de bater, de apanhar, de não sei o quê, daí você respondeu que você só bate se a mulher pedir, né? A sua mulher, ela pede? A Matilde não, acho que assim, ela assim, gosta? A Matilde Mastrange, não, não gosta. A gente sabe como... que eu trabalhei com ela? Verdade, ela falou. Verdade. Faz um tempo, tem trabalhar. Eu fiz a primeira vez que eu fiz o meu filme, foi aquele pra Amor, Estranho Amor. Isso, com ela Vera, tava. Você, com ela, Hugo. Hugo, justamente, linda. Aliás, tem uma foto Walter das Hugo vocês Cury. Três, Walter Hugo Cury. É verdade. Lindíssimas as três. Linda ela. Tinha. Nossa. Eu brinco assim, eu falo assim, eu não troco a minha por duas de 20. Matilde é maravilhosa. Mas ela gosta de apanhar? Não, apanhar não. É assim, mas ela espera apanhar, não, mas essa... Não, não é assim. A gente fala assim, fica sendo mal interpretado. Você bate mulher, faz um cafajeste aí. Não, não é assim. Na hora do vamos ver, aquela coisa, bate, bate, a gente bate. Sabe que tapa de amor não dói, não é? O nosso tapinha. Bate, bate, pá, bate, não bate com bate, força, bate. Pá, mulher também. Você sabe fazer a cama, arrumar, cozinhar, passar? Eu sou um rapaz bem prendado. Bater bolo, bater massa, fazer macarronada. Eu sou um rapaz bem prendado, mamãe ensinou direitinho, saí de Santos, literalmente casei e mudei. Eu tenho uma filhinha de 6 anos. Então eu sempre falo assim, como dizia o Rony Von. Qual o nome dela? Isabela. Isabela, um beijão, deve estar assistindo agora à tarde. Eu sou uma mãe, literalmente, de gravata, que desde que nasceu a Isabela, eu sempre cuidei, assim, de criança. Trocar fralda, limpar. Olha, na verdade, acho que eu tinha mais prática que a Matilde, que a pessoa, no caso, a mãe, no começo, fica meio atrapalhada, acertar tudo, fala, deixa comigo. Minha mãe ajudou, lógico, no começo, mas depois foi fazendo. Agora, arrumar cama, morei sozinho, moro em São Paulo, moro no Rio, né, essa loucura de ponta aérea, vai pra lá e pra cá, viajando. Eu me viro sozinho, assim, legal. É? Cozinho, passo, lavo. Quando não tem alguém que faça pra mim, eu me viro. Você acha que a fidelidade é essencial num casamento? Ou não? Não, isso é o seguinte. Se você é simplesmente a casar, está com alguém. Então, que nem eu, sou casado há 7 anos. Então, a gente tá conversando, nós vamos falar de mim. Então, a gente tá, assim, casado há 7 anos. Aprontar, vamos dizer assim. Saí muito, namorei muito, curti bastante a vida. Então, eu acho que quando chega na hora que você quer estar junto com alguém, se propõe pra estar com aquela pessoa, curtir a pessoa, falar, vamos ficar juntos, vamos. Eu acho que tem que ser um jogo aberto, ter liberdade, não confundir com libertinagem. Eu acho que a liberdade é assim, vamos estar juntos, vai se passando o tempo, uma união, né, uma comunhão dos dois estarem juntos. Mas se tá traindo, vai sair, trair, eu acho que é legal falar assim, vamos dar um tempo, não é nem tempo, porque ainda tempo é relógio. Eu acho que tem que chegar e falar assim, olha, não tá dando mais por causa disso ou daquilo, então vamos conversar. Por que está acontecendo isso? Por que está pensando em alguém? Por que saiu com alguém? Porque tu já deve ter passado por isso, que tu sabe tudinho, né? Não é tudinho, acho que a vida é uma escola. A gente anda bastante, conhece bastante. Você ronca? Eu ronco. É mesmo? Eu acho que eu não escuto. A Matilde Bisgoni fala, você está cansado hoje. Eu falei, por quê? Você estava roncando. A minha filha uma vez falou assim, nossa, papai está roncando muito, mamãe. Atrapalha, eu não escuto, né? Não atrapalha. Agora me diz qual é o pedido mais estranho que uma fã já fez pra você? Olha, um pedido é muito engraçado. Eu tava num lugar, eu até contei essa história já que me falaram, que tava fazendo novela no Rei do Gado. E esse negócio todo de Ralph, acontece, cafajeste. Eu fui num lugar uma vez, o público já tem umas 20 mulheres. Por coincidência, aquele dia só tinha mulher, também vai homem, lógico. E a pessoa que ia encontrar não estava, olha o Ralph fiquei dando autógrafo. Tira foto, autógrafo. Levantou duas moças que estavam atrás. Bonita, uns 38, 40 anos. Parei dando foto, autógrafo, foto. Aí ela pôs do meu lado, falei, pois não. Falei, Oscar, eu não queria que você me desse um autógrafo, não queria tirar foto com você. Eu queria que você me desse um tapa na cara. A amiga não sabia onde enfiava a cara, né? E tu eu, deu? Eu vermelho que eu não sabia onde enfiava a minha. Mas você deu, Zequinha? Aí, eu falei, Zequinha é legal, legal. Entendeu, Zequinha? Aí, eu falei assim pra ela, que é isso, né, filho? Não, mas não um tapa que nem você dá na Leia. É só um tapinha assim pra sentir. Porque quando eu te vi no vídeo, ele também me bateu. Eu senti o peso da mão dele. Ah. Aí eu fiz assim, né? Eu fui dar um tapinha. Nojenta, né? Aí eu falei assim, tá. Ele falou, não, pode bater com mais força. Pegou minha mão e se esbofeteou. Pá!
É mesmo? Ela se esbofeteou? Bateu assim, com vontade. Joga na parede. A amiga queria se enfiar num buraco. Eu vermelho querendo um pimentão. Eu falei, caramba, né agora? Eu falei assim, tá vendo? É a única que todas aqui veio pedir foto, autógrafo, queria tomar um tapa. Ela veio e fez o que tinha vontade, pediu pra apanhar. Que absurdo. Mas não é assim, não, você tá generalizando. Eu falei, não sei, uma mulher do sindicato e pediu pra tomar um tapa. Nelson Rodrigues, que Deus o tenha, que falou uma verdade, né? Nenhuma mulher gosta de apanhar. As normais reagem, as neuróticas revidam. Eu acho que tem um fundamento isso, não é verdade? Ou não? Ah, olha aí. É o seu público e mulheres. Qual é a parte do teu corpo que você mais gosta? Boa pergunta. Como é que é? O que que é? Elas são bondosas. Elas são... Ah, entendi o pelo. Tudo. Olha, seu público é maravilhoso, é muito simpático. Quem? Não sei, eu gosto, acho que... Eu, graças a Deus, eu me sinto uma pessoa perfeita, sou uma pessoa perfeita. Porque sabe... Parte... Ah. Porque sabe o que quer, Zequinha? Eu ia te perguntar qual eu é o... Eu imagino, olha, você pergunta, eu tô raciocinando lá na frente. É... A minha mão, eu acho a minha mão linda. É que eu ia dizer, eu ia te perguntar que você gosta de mostrar, né? Justamente, eu pensei nisso, porque eu tô pensando aqui. Se eu falar que gosto disso, assim, então mostra. Claro. É, a minha mão é linda, minha mão. Tá vendo aquelas senhoras que estão ali, que hoje vieram no nosso programa especialmente? Lindas, eu tava vendo lá na frente. Elas falaram assim pra mim, Xuxa, faça um favor. Não foi isso que vocês falaram? Eu tô fazendo isso por elas. Ah, tá. Faça um favor, pergunte a ele qual é a parte do corpo que ele mais gosta de mostrar, porque elas estão na tua direção, elas querem ver. Tá bom, já que é pra por falar, elas e pra eu elas. Eu acho o peito e o bumbum. Mostra! Agora, jovens senhoras, o microfone lá pra elas, por favor, Mariana. O microfone lá pra elas. O microfone lá pra... Não tem jeito. Eu falei que eram as mãos, né? Falei, minha mão acho linda. Não, agora elas estão ali, ó, dizendo, ó lá, não adianta, decepção. Então vamos ficar mais à vontade. Ah, aí já é demais, não pode. Gente... O programa é das 4 às 6. Mas é que as senhoras ali, elas... Eu já falei. Só a blusa, Zequinha. Só a blusa, então, pra elas. Vai que elas vieram de longe. Só a blusa, por favor, Zé. Vai lá. Agora vem cá, Zé. Agora, o que vocês não sabem... Zequinha, ele é bom de massagem. Massagem. Sabia? Faço. Não é verdade? É massagem, as pessoas pensam que é brincadeira. Eu sou formado em educação física, como você falou antes. Fiz curso de massagem, dou massagem há muito tempo. Então vem cá, relaxante. É? Opa! Sai pra lá, vai. Acredito. Sai daí, calma, não é tu não. É ruim. Por favor, Xuxa. Não. Zé, quem é a por pessoa favor, Xuxa. Aí? Cadê? Não é tu não, Russo. Opa! Você vai mostrar os seus dotes. Por favor. Sem camisa. Calma, Zequinha, relaxa. Eu ia pegar uma daquelas senhoras lá, porque elas tinham me pedido. Foi legal essa, foi legal. Você realmente foi... Eu faço massagem, geralmente 50, 60 minutos, que é massagem de relaxamento. E é verdade. E teve algumas perguntas que até eu estava esperando para chegar a hora aqui. Fiquei lá navegando com os internautas. Olha como teve pergunta, viu? Fiquei conversando lá com os internautas na internet. Aliás, tem duas perguntas até chegar aqui. Pra você. Ah, é? Quando você tá fazendo aí a massagem. Vamos ver se os movimentos dele são. Cara aí, o cara aí. Sabe fazer mesmo aí. Quando você tá fazendo aí a massagem, vou até fazer a pergunta aqui. Segura aqui pra mim, por favor, pra ele. A pergunta aqui, olha, é do... Calma, eu não mordo, viu? Zequinha, pergunta da Fofa. Qual foi o maior aperto que você passou em relação a fãs? Eu acho que você já respondeu que foi aquela, Foi essa aí, né? Que pediu pra tomar um tapa. Pois é. E o cabelo pergunta...
Olha os nomes que eles botam, os nick deles. É. Olha só. Como foi você ter que dar uns tapas no rosto da Sylvia Pfeiffer? Aí que tá, isso foi uma cena muito até difícil aqui, no sentido de que, por uma novela das oito, é uma cena forte, uma cena pesada, no qual o Ralph tinha que bater por causa de uma procuração para vender as terras dela. Então a gente só comentou, conversou antes como é que foi. Fizemos uma vez um ensaio de como seria coreografado a briga, porque uma cena forte dessa não pode... Faz de novo, já vai pro espaço. Não pode, ela então, fica toda vermelha. Nossa, hoje. Não, nem é bater. Aí vai a técnica do ator de saber, porque mais do que ela receber, e a Silvia foi muito generosa nisso, é eu bater e fazer direito pra não acertar lá mesmo. Claro. Porque se for bater... E o Emílio de Biasi estava dirigindo essa cena, ele falou, gente, tá, vou falar gravando devagarinho, vocês se concentram e o tempo é de vocês. E a gente tá pra lá e pra cá, tinha conversado, ela ensaiando. Ela chegou a se machucar naquela cena que tu arrasta ela. Foi, mas é que dá, deu até merecer um fantástico. E falou assim, pra falar assim, o Magrinho não fez nem a mais e nem a menos. Ele fez exatamente na medida, porque ela até pediu, aconteça o que acontecer, não para, Magrini. Lógico, vai parar, desculpa, vai de novo. Mas ela bateu o anel no olho, se machucou. Eu tava jogando ela da cama, ela se arrastou, bateu com a coxa no box. Caramba, ficou toda E ela roxa. É super sensível, branquinha. Assim, aparece no dia seguinte, hematoma. Quando ela apareceu toda roxa, ele falou, essa foi a surra do Magrini, imagina, né? Só enquanto ele tá massageando tudo, nós vamos ver Babyface. How come? Baby. How long? How come, how long? Yeah. Fica aí com o Magrini, vai massagear. Tá ótimo. Tava quase cochilando. Muita gente gostaria de estar aí no teu lugar, né, Renata? Olha a cara de sono. Por favor, dela, Renata, tá uma... agora ficando mais pra cá. Olha, essa toalhinha aqui tá sendo disputada daquele lado ou desse lado? E aí, pra quem que... Você dá a toalhinha. Pra quem? Pra esse lado, aquele lado? Ih, caramba, aí. É bonito, né? Olha pra ela. Ih, caramba, aí. Meu Deus! Olha, Matilde, é tudo brincadeira. Não. É tudo. Pelo amor de Deus. É tudo brincadeira. Não, gente. Uma coisinha aqui que a gente tem que deixar bem claro. O quê? Eu tô chutando aqui no ponto. Tô pedindo pra dar a camisa, pra vestir a camiseta. Não tem ponto aqui nada, não. Uma coisa é verdade. Ah. Olha, você foi uma pessoa hiper carinhosa com a gente. Conversou hiper relax, né, gente? Obrigado. A gente curtiu pra caramba. Eu gostaria de ter você mais vezes aqui para você poder Será passar um suas experiências, brincar com a gente, assim. Porque você tem o clima do nosso planeta. Obrigado. Se é para entrar no planeta Xuxa, tem que entrar com as 10. E você é uma pessoa linda, maravilhosa, Obrigada. Simpática, como sempre. A gente fica aqui, sinceramente, é uma curtição. Não digo nervosismo na palavra, mas por estar aqui do teu lado, tudo isso que você faz, você curte, a gente te admira muito. Eu te admiro muito. Obrigada. E Zequinha! Bastante. Obrigadão mesmo. E eu perguntar, as cartas da internet. Você quer que a gente tire para você as perguntas? Porque pediram todas. Bastante enquanto eu fiquei aguardando aqui. Fortaleza, Salvador, até eu fiquei lhe dar um beijão grande. Os internautas, tá aparecendo lá. Isso. Os internautas todos em Salvador, Fortaleza, Pelotas. Sabe o que você pode fazer? Porto Alegre, um beijo grande. Sabe o que você pode fazer, Zequinha? Bota a blusa e você vai até ali e continua respondendo ali para eles um pouquinho. Então vamos lá. Tá? Combinado. Tá. Peraí, gente, dá um tchau aqui. Deixa eu vestir. Beijo, obrigado pelo carinho, desculpa qualquer coisa. Ah, e agora a semana já estão babassando, vocês estão curtindo o Pedro Olímpio do Amor Está no Ar, que é a versão Diet Soft do Ralph. Valeu, né? Entramos na intimidade ou não entramos? Vamos ver então a transformação? Vamos ver? Lembra que ela disse que ela ia. Ela podia, a Flaviane disse, eu quero, pode fazer o que vocês tiverem afim, cortar meu cabelo, mudar e tal. E o Edson do Degradê, junto com a equipe dele, mas o Roberto, meu maquiador, fizeram uma super transformação no Luciano e a Flaviane. Vamos ver. Uau! Tremendo, cara, tu tá lindona, meu! Ela mora em Volta Redonda, a Flaviane e o Lu. Lu, vira de costa pra ver o Tasmania, gente! Olha o Tasmania aqui na cabeça do Lu. Olha! Agora nós vamos ver a modificação, a transformação
Vamos começar com o Lu. Olhando ali, Lu, para a câmera 3, por favor. Sorriso, aquele sorriso bonito. Legal, maneiro. A roupa que vocês também vão ganhar, essa roupa, né? Mas não, aqui a transformação é geral. Vai levar pra casa essa roupa, vai pra Volta Redonda assim. Bita. Teu marido, qual é o nome do seu marido? Caselis. Cara, você tá bonita pra caramba, meu. Gente, olha ali, olha. Olha ali pra câmera 3, olha ali pra câmera 3. Gente do céu. Não é por nada não, hein? Agora, deixa eu te dar um toque. Deixa eu te dar um toque. Você entrou nervosa? Fica mais reta. Quando você chegar em casa, chega, olha, devagar. Pisa leve. Quando você bate aqui, você dá uma quebradinha. Ó, pá, pá, chega assim. E aí, maridão? Entendeu? Bateu, dá uma quebradinha. Botou o pé aqui, deu uma quebradinha pra cá, dá uma quebradinha pra lá. Chega lá, e aí, maridão? Não chega assim torta, não. Chega retinha. Vai, ensaia aí. Dá um passinho, vai. Isso, gata! Flaviane, tu tá arrasando, meu! Na boa, ficaram lindos. Fiquem aqui com a gente. Pode ficar aí, Lu. Bonito demais. Obrigada ao Edson e à turma dele. Obrigada ao Roberto. Arrasaram na transformação dessa semana. E pra vocês curtirem um pouquinho mais o nosso programa aqui da Redondinho, Catinguele! Que seu amor é meu. Faz desse amor um sonho meu. E ser... Obrigado, gente. Valeu, gente. Maneiro, muito bom ter vocês aqui no nosso programa, viu? É bom estar sempre aqui com você, com vocês aqui, né? No Rio de Janeiro, no Brasil, né? No Planeta Xuxa, muito bom. E eu tô vendo que vocês estão com a coisinha de não fumo. Eu também comprei um montão. É um lance, Legal. Porque aqui ninguém fuma, né? Nenhum de vocês fumar. Por coincidência, coincidência, né? Tá certo. Então o pessoal fala, pô, o que vocês vão falar pra juventude sobre as drogas? A gente não fala muito, não. A gente procura dar exemplo de não fazer, porque a gente já veio de baixo. O exemplo é mais importante do que as palavras. Lógico, né? Obrigado. Tá certo. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau. Obrigada, viu, Tati Belê? Muito obrigada. Micas, venham cá, dá um beijo em mim. Venham, vocês não gostariam de dar um beijo lá pra Fortaleza? Nem uma neurema. Ai! Ih, que coisa bonita! Ó, essas aqui são minhas amigas lá de Fortaleza. Gente, sempre quando eu vou passar minhas férias, elas me dão aquele apoio todo geral comigo, né? Não é não? É sim. Fortaleza, coisa bonita. Um beijo a todos de Fortaleza. A cidade das minhas férias. O lugar onde eu sempre escolho pra ficar curtindo o sol maravilhoso. E essas são minhas amigas, que dão um super alô. Sempre mando um beijo pra vocês. Ninguém conhecia a Carinha, agora já conhecem. Obrigada, sejam bem-vindos ao nosso canal. Valeu, obrigadão. E vamos continuar o nosso planeta que é redondinho agora com Think About! Eu pensei que ia lá. Eu quase falo, vai lá no meio. Ele vai lá, ele vai subir, ele vai falar que é coisa de maluco ficar lá no meio, cantando lá. Tudo bem? Tudo jóia. Como é que tá o Think About? Como é que tá indo? Trabalhando pra caramba? Shows dessa? A gente tá terminando de mixar o nosso CD, né? Deve ser lançado no próximo mês. E agora a gente vai cair na estrada pra fazer show aberto. E o telefone, como é que é? O telefone é 021-548-5275. A gente tá esperando o disco de vocês, hein? Em breve tá saindo, hein? Tá esperando pra gente poder cantar aqui com vocês. E só. Valeu! Cadê o pessoal? Cadê o pessoal de Petrópolis que tinha aí aqui desse lado? O que o pessoal de Petrópolis tinha pra me falar aqui, hein? Tinha uma pessoa que... E agora? Tem esse negócio aqui que não vai dar pra falar. Deixa eu vir pra esse lado. Quem é? Quem é que vai falar? Desse lado? Vou eu de novo pra esse lado, então, aqui. Fala. Vem um pouquinho mais pra cá por causa dessa luz. Hein, Glaucia, vem um pouquinho mais pra cá, por favor. O que é, Glaucia? Xuxa, nós viemos em nome da Prefeitura de Petrópolis, da PetroTour, te convidar para participar da Bauenfest, que vai ser realizada
a partir do sábado que vem, dia 28 de junho, ao dia 6 de julho. Então nós trouxemos uma lembrancinha para você, que é um chapéu de tirolês alemão e um talabar para você pendurar o seu caneco para tomar um chope esperto. Ih, é ruim, hein? Eu tomar chope? Tá doido? Quer que eu caia dura no chão? Eu não posso nem com xarope, cara, que tem... Ih... Não tem como. Se eu tomar um xarope, tem um pouco de água, eu caí dura no chão. Gosta. Água de coco. Então você vai tomar uma água de coco no caneco e o talabar. Tá certo, aí tudo bem. Valeu, obrigada. Dá um beijo a todos lá de Petrópolis com mim. Tá, beijo. Valeu. Dankeschön. Valeu. Eu tomei xarope, cara, que tinha xarope que tinha negócio de álcool. Cara, deu mó barato, fiquei assim. Que tinha luz ali, agora não deu pra ler. Ana Paula, que tá fazendo aniversário hoje, um beijo. Tá? Vem cá, vem cá. Só ali pra gente ler aqui, ó. Xuxa, chá da vovó de Realengo, te amo apaixonadamente. Eu vi as fotos de vocês, dei o autógrafo nesse chá onde tinham várias pessoas, obrigada. Tem mais cartazes. Olha, por favor, pode mostrar todos, Felipe? Todos. Olha, hoje, hein, show do Metropolitan, hein, gente? Hoje e amanhã. Preço popular, hein? Um super beijo, gente. Agora, antes de entrar essa musiquinha, dá um close aqui só pra mostrar o que vai acontecer. Quando pinta esse beijo, é porque vem... Acabou. Mas eu volto sábado que vem. Um beijo no coração e tchau, gente. Obrigada pela companhia.